Eu vejo reduzida a sociedade civil, tantos milhões de habitantes selvagens que nos rodeiam, tornados cidadãos úteis e laboriosos. Vejo povoada as margens de tantos rios navegáveis, vejo adiantadas as artes e as ciências, promovendo a indústria, anunciando o comércio, penetrando os sertões e descoberto as suas preciosidades. Vejo marchar de um passo igual a agricultura e a mineração, coberta de rebanhos e campinas, crescerem as povoações, fundarem-se as cidades. Eu e meu esposo, a gente pagava aluguel, né? Todos dois trabalhavam. Aí a gente pagava aluguel, eu fiquei desempregada, depois ele ficou. A gente ficou sem condição de pagar o aluguel, né? Não estando trabalhando, como é que paga o aluguel? Aí a única sugestão que nós tivemos foi, a gente até conversou, aí entramos em acordo. Aí eu voltei para casa da minha mãe, ele voltou para casa da mãe dele. A gente ficasse, né? Um dia eu dormia na mãe dele, outro dia eu dormia lá na minha mãe. Ficamos separados. Aí eu tô lá na minha mãe na época tinha até viajado pra Bahia e passou na televisão sobre a invasão do Veracruz, foi na segunda-feira. Aí a colega minha, que é até filha do senhor ali, falou assim, foi lá em casa, Márcia, eu vim aqui te falar um negócio. Falei, já sei, é sobre a invasão. Eu nem não sabia o que era isso. Não conhecia, porque em Niquelândia não existe esse negócio de invasão. Olha, isso aqui foi uma polêmica.
Porque depois do loteamento, já com várias famílias aqui, né? Já tudo organizadinha, aí surgiu um problema que devido muita cisterna. Aí eles alegaram que a cisterna estava contaminando o lençol freático, né, do rio Meia Ponte. Aí aquele... O Sullivan, acho Sullivan, né? Aí ele também entrou numa polêmica, veio gente até do exterior, né, para fazer pesquisa aqui, para desmanchar o loteamento. Isso aqui foi muito terrível mesmo, eles queriam acabar com o loteamento. Uma polêmica danada, teve muita luta, né? Mas acontece que acho que eles pensou melhor, eles pesquisou melhor e viu que o bairro deveria ficar. E hoje em dia a gente está aqui, mas a gente teve muito ameaçado de ser jogado do outro lado do Meia Ponte, talvez. Isso aí a gente dava até frio na barriga, sabe? Não, eu, mas o meu marido, a gente tinha assim, problema, né, de sangue, né? O meu sangue O negativo e dele O positivo. Então, esse problema de diferença de sangue trouxe problemas, consequência nas crianças, né? A minha primeira, ela nasceu e viveu só 45 dias. Ela passou aquele problema leucemia, né? O segundo, encefalite. O terceiro, ele engoliu secreção do parto no hospital e aí deu infecção intestinal que levou à morte. E já o Ronildo, ele morreu, estava faltando um mês para 7 anos, mas ele deu uma corrupção de verme, entrou em coma e aí eu levei no hospital, a pressão dele estava muito baixa, né? E por falta de sorte, talvez fosse o dia chegado, o médico, sem fazer nenhuma pesquisa do que o menino poderia ter, ele fez uma magnapirol na veia, aí foi morte instantânea. Isso já tem algum tempo. Eu tenho passado por fases bastante difícil, dolorosa, né? Depois veio a morte do meu marido, né? Ele foi vítima de um problema no pâncreas, pancreatite crônico que ele deu, né? Então, o pâncreas dele diluiu todo e na cirurgia ele não resistiu e veio a falecer. Dia 4 de setembro, fez 6 anos que ele faleceu, né? Então, eu já tenho passado por bastante tribulações, mas estou aqui, né? Tenho certeza que Deus me ama de uma forma tão especial, porque senão eu não estaria nem aqui, né, dando essa entrevista para vocês. Porque se eu fosse uma pessoa assim que não buscasse de Deus, não tivesse fé em Deus, eu já tive época de pensar até em suicídio. Eu pensei, mas para que suicídio na minha vida? Sou uma pessoa perfeita. Posso trabalhar. Né, a falta do meu marido, né, ele foi, mas eu tô com vida. Tenho que ver que minhas crianças vão depender muito de mim. E se eu fazer uma coisa dessa, eu sou uma covarde. E não tem por que eu ser covarde. Eu posso lutar, posso enfrentar. Então, eu pretendo viver ainda muito mesmo. E a música também me ajuda muito, né, que eu gosto muito de música. Tem uma caixa cheia de fitas. Quase todo dia. É difícil um dia que eu não escuto música. E aí eu canto, eu danço e dou glórias a Deus por cada minuto de vida que Ele me concede. Tô aí. Alegre, sorrindo para vocês, né? Alto astral. Thank you.
que foi já de noitinha, chegou ele. Ele, o motorista e um padre. Aí ele chegou e falou assim, Dona Emília, eu vim falar para a senhora que esse dia eu tive aqui. Falei, confia. Ela disse para mim que ela tinha vontade de ir para tratar, não tinha. Ela falou assim, só tô em pelejo, mas nunca que eu tô pelejando, mas não consigo. Ele falou assim, pois está arrumada. O homem está aqui, o motorista está aqui, o carro está lá em casa. Amanhã, 4 horas, ele vem apanhar assim. Aí também ela arrumou as roupinhas, pôs no saco. Nós deitou, foi antes de 4 horas de dar. Ele falou assim, na hora que buzinar o carro, a senhora pode descer. Aí quando ele buzinou o carro lá na casa dele, do tio Tom, nós desceu. Sartou o corpo, sartou, matou outro mataburro que tinha do esgoto. Nós pegamos o carro e veio. Até que nós chegamos. Chegou aqui na volta de 3, 3 e meia que nós chegamos aqui. Me passou para sempre. Aí ela ficou aqui, nós chegamos numa quinta-feira. Ela ficou sexta, sábado, domingo, segunda-feira. Fez exame, não deu nada. Eu não tinha dinheiro para voltar. Aí o diretor pegou. E tinha um primo dela aqui, e nós nem sabíamos. E ele ia para lá. Ele ia lá para casa do da Barreirinha, irmão. Não, para casa do irmão dele. Aí ela falou assim: ó, Tico, você vai que dia? Ele falou assim: eu vou terça-feira, terça ou quarta. Ela falou assim, você deixa para ir quarta, porque terça-feira à tarde que o diretor vai me dar o dinheiro da passagem. Falei, tá bom. Aí quando foi na quarta-feira de madrugada, e saiu. Menino, aquilo para mim desabou. Aquilo para mim foi a derradeira hora, eu desejei a morte naquela hora. Que eu vi a minha mãe sair. Nunca tinha separado da minha mãe, uma noite sequer. Eu morri de paixão. Eu chorava dia e noite daquele desespero. Pensando, nunca fiquei sem minha mãe. Nunca fiquei sem minha mãe para hoje eu ficar. E ali o mundo rodava para mim. E terminou ela lá e eu aqui. A gente vai parando, né, os vícios da gente, vai consumindo um pouco também da energia da gente de cantar, né. Tem hora que você tem que fazer uma puxada, uma virada de música, muitas vezes o fôlego já não é aquela coisa de antes mais, né. Mas se alguém tocar, ainda arranha alguma coisa. Quer tentar? Pega o violão. Cadê seu filho? Não tem mais violão, não. Ele vendeu violão. Por isso que eu falei que é porque não tem. Ah, tô sabendo. Mas dá pra experimentar seu violão, não dá? Não vai me dizer como é que eu vou cantar. Ai. Minha voz não tá mais legal. Aí eu fico muito com vergonha. Aí só se pôr a fita lá, eu acompanho de fora. Você ajuda nada a mãe cantar? Naldo? Aí não saiu. Pois é. A minha irmã, ela é cantora. Esse dia ela veio gravar um CD aqui, mas é evangélico. Se alguém te descobrir no filme, você cantando. Você vai virar cantora. É sua oportunidade. Meu Deus do céu, mas aí eu já não dou conta mais assim. Aí eu tenho que entrar em aula de música, né? Pôr playback, me cantar em cima do playback.
Então eu vou escolher uma. Posso? Compreenderam que não existe nada mais entre nós. Meu violão caiu de cima do armário. Tuas cordas rebentaram, dando adeus de minha voz. O meu casaco com você se acostumou. Sentiu tanta minha falta e de tristeza desbotou. Se eu soubesse, eu iria lhe perder. Não teria acostumado minhas coisas com você. Não teria acostumado minhas coisas com você. Já não tem velocidade, pois ele sente saudade quando andava com você. Meu telefone, que sabia quase tudo, de repente ficou mudo e mais nada quer dizer. Meu relógio certo trabalhou, depois que ficou sabendo, nada mais ele marcou. Se eu soubesse, eu iria lhe perder. Não teria acostumado minhas coisas com você. Não teria acostumado minhas coisas com você. Eu sou compositor, certo? Faço algumas poesias, sou cantor de rap, sou letrista, sou desenhista reprodutor, engano na pintura, né? Parede mesmo, sou borracheiro, sou auxiliar de padeiro, sou pizzaiolo e ajudante de cozinha. Só que o emprego aqui é difícil. Caso a gente venha a ter uma resposta negativa, a nossa partida vai ser novamente começar do zero. Do mesmo jeito que a gente começou. A gente invade de novo e vai ser toda uma outra nova luta, né? Mas vamos persistir. Persistir e resistir. A gente vai ficando velha, vai matando a ilusão também. Só que a minha eu procuro não matar, eu procuro viver mais. Acho que isso aí é a razão mais que dá mais ânimo para a gente levantar todo dia, ir para o trabalho, muitas vezes se não está trabalhando, tem um dia melhor, põe uma fitinha aí, começa a curtir, começa a lembrar de coisas boas, esquece das coisas ruins que já tem passado na vida da gente. Por isso que eu sou muito fã da música, né? Igual nós estávamos ouvindo o Fagner, né, o Zé Ramalho. É uma inspiração de vida, aqueles homens, né? Já tão velho, mas já ajudou muita gente, assim, caído, levantar, né? Porque muitas pessoas, ele acha que tudo acabou para ele. E aí, quando você escuta uma música boa, uma música raiz, ela mexe com toda a sua vida. Te põe para cima, te faz lembrar de coisa que você não queria mesmo esquecer. Eu vejo a vida dessa forma.
Eu faço tudo pra você voltar. E tudo, enfim, eu farei pra você sempre aqui ficar. Olha, meu coração já não suporta mais. O meu amor é tão grande que até já sofri demais. Eu não esqueço que um dia você me prometeu, falando, chorando e falando baixinho, meu coração é seu. Agora tudo acabou, só resta enfim esperar que você volte pra mim. Então nunca mais nosso amor vai ter fim. Então nunca mais nosso amor vai ter fim. Se tiver um arranjo até melhor, né? Se arranjo. Vou chegar nesse ponto sem... Santa Maria. Me engana que eu gosto. Me engana que eu gosto. Qual que é a próxima? Pobre daquele que gostar de você, pobre daquele que pensar em te amar, vou dar conselho. No caso do Brasil, os setores da agricultura e do agrobusiness são os mais promissores, com capacidade de fazer rodar toda a economia de forma a se chegar ao tão sonhado desenvolvimento sustentável. O mercado internacional é francamente comprador de produtos agropecuários. As grandes populações do mundo são carentes de alimentos. Toda a Ásia precisa de comida. Ora, a extensão de terra que temos, as benesses do sol, clima, fertilidade e a enorme quantidade de água que Deus nos deu, colocam nosso país em situação extremamente favorável para erguer uma grande nação a partir da agricultura e do agrobusiness e sem comprometer o ambiente. Mas há problemas a superar. Os movimentos de invasão de terras e a frouxidão do governo na garantia dos direitos de propriedade dão margem ao crescimento meteórico do clima de medo e tensão que rodeia as fazendas brasileiras. Isso não pode continuar. Estou me acabando e você me iludiu, mas de vingança não vou deixar. Quem ganha mais ninguém. Vou até pregar aviso por onde passar. Você vai sofrer, você vai chorar. Não vou deixar você enganar a mais ninguém.